E aí, seus mal acabado, bom com vocês? Ontem eu gravei o vídeo falando da moto do ano, né? Dominar 400, de longe a moto do ano de 2023. Só que agora eu vou falar sobre as grandes apostas para 2024. Mas antes eu quero pedir para você já deixar logo o joinha. Verifique sua inscrição aqui no canal. Gente, tudo isso que eu tô pedindo agora é muito importante para que o desgraçado do robô do YouTube entenda que você gosta desse canal, para que ele possa sempre mandar as notificações. Então, por favor, verifica a sua inscrição. Já deixe logo aí, ó, já desce logo o dedo no like, deixa logo o joinha aí, para que esse robô desgraçado entenda que você gosta do pior canal do YouTube. E vou pedir mais uma coisa, vou deixar fixado aí no chat, primeiro comentário do chat, o link do meu Instagram. Queria muito que, se você puder, me ajudar a crescer o meu Instagram. Eu hoje estou com 33 mil seguidores, eu queria bater 100 mil. Você pode me ajudar? Vai lá no Instagram. E o meu perfil lá é o Chico Sepúlveda, arroba Chico Sepúlveda. Vai lá, me ajuda, por favor. Todos os dias tem promoções dos meus patrocinadores, tem umas coisas engraçadas também que eu coloco. Então, se você puder, eu vou agradecer muito. Tá bom? Pois é, 2023 tivemos a Dominar 400 como moto do ano. Gostei muito dos comentários que vocês fizeram. Muita gente falando que a Bajaj, ela mandou bem, né? Só com 8 concessionárias conseguiu emplacar como moto do ano, né, a Dominar 400. Enquanto algumas marcas que têm mais de 50 concessionários no Brasil não conseguem emplacar nenhuma, né? E eu achei muito interessante os comentários de vocês, sempre muito bom, né? A galera que tá afim de debater, a galera que tá afim de discutir, né? Trocar ideia. E não é concordar comigo, tá, gente? Eu não quero que as pessoas concordem comigo somente, né? Claro que a gente quer ter uma visão que o pessoal possa concordar, né? Que tenha concordância. Mas é muito mais legal quando você vê alguém discordando do seu ponto de vista, mas de forma muito educada, muito até mesmo que agregue valor ao seu conhecimento. E eu sei que muitos de vocês fazem isso por mim. Eu sou muito grato a isso. E esse vídeo da Dominar 400 foi muito legal. Muitos proprietários de Dominar deixando o seu relato. Muitos proprietários de Dominar 200 também. Galera que comprou outras motos também. Gente que deixou sua opinião, dizendo que a melhor moto que tem é a dela, da pessoa, né? Muita gente dizendo: a melhor moto é a minha, a moto do ano é a minha. Legal, gostei. Porque... e ainda argumentou: a melhor moto, a moto do ano é a minha, porque me levou e trouxe todos os dias sem me dar dor de cabeça. Eu achei muito legal esse comentário, porque é verdade, né, gente? A melhor moto, a moto do ano é a nossa moto, é a moto que a gente pode ter, né? Achei muito legal também. Então eu quero agradecer a vocês todos e mandar um grande beijo a todos que comentaram nesse vídeo da Dominar 400 como moto do ano de 2023. Agora eu vou citar algumas motos que eu entendo que são grandes apostas para 2024 e que eu acredito que essas motos, elas tenham boas vendas. Gente, eu não tô dizendo que elas serão as motos mais vendidas, não é isso, tá? Porque se for assim, a CG, ela vai ser a moto mais vendida há décadas, né? Então não é esse o caso. Eu tô falando de moto do ano, a moto que teve destaque, a moto que chamou atenção, a moto que teve um palco grande e que vendeu, não somente vendeu bem, mas que chamou muita atenção do público. Então eu vou citar alguns modelos, alguns ainda não foram, a maioria ainda não foi lançado, tá? Ou eu acho que a totalidade ainda não foi lançado. Não, um foi lançado e três que eu vou citar ainda sequer foram lançados aqui no Brasil. Primeira moto que eu quero falar para vocês é a Eliminator, que a gente não sabe se vai ser 450 ou 500, né? Vou chamar de Eliminator 500, da Kawasaki. Na minha opinião, essa Custom, que chegará aí até o final do primeiro semestre de 2024, é uma das grandes apostas de 2024 como moto do ano. Obviamente que eu não tenho como dizer: olha, essa vai ser a moto do ano. Então eu estou citando quatro modelos que podem ser moto do ano
tá? São grandes apostas para se tornar a moto do ano. Aqui é bem tenso, hein, galera? Um momentinho. Essa parte aqui é tenso pra caramba, porque tem uma... tem uma... uma entrada ali que a galera engarrafa, porque é um querendo passar o outro e fazendo fila dupla, que é um retorno, tá vendo? Pra entrar no viaduto. Não há necessidade nenhuma disso, ó. Aqui é muito perigoso, e aqui é uma via de 80, então pra ter acidente aqui... Enfim, essas quatro motocicletas são grandes apostas para 2024 elas serem motos do ano. Então a primeira, como eu falei, Eliminator 500 da Kawasaki, uma custom que vai chegar aí com 52 cavalos, grande aposta. Kawasaki vai mandar muito bem, a moto ela tá com cara de moto, né? Tá com... diferente da Vulcan 650, a Eliminator, ela tem cara de moto, então ela vai ter farol redondo, vai ter um perfil de moto mesmo. Então a galera de moto custom que tava querendo uma moto nesse perfil vai conseguir com a Eliminator 500. E a outra coisa que eu aposto, né, é uma aposta, é que essa moto ela vai chegar num preço bem competitivo comparado à segunda opção, que é a Super Meteor 650 da Royal Enfield, com 47 cavalos, mesmo powertrain, ou seja, mesmo motor, né? Mesmo conjunto de força da Interceptor 650 e da Continental GT, já duas motos bem conhecidas do nosso mercado. E essa moto ela vai chegar aí no primeiro semestre de 2024. A gente ainda não tem certeza a data, né? Mas está prevista aí para fevereiro, março de 2024. Moto custom com cara de moto. Infelizmente a gente tinha expectativa que ela viesse bem mais barato, né? Abaixo dos 30 mil. Eu já não aposto nisso, eu acho que ela vai chegar entre 30 e 35 mil reais. Aí vocês já podem ter uma noção de por quanto deve chegar a Eliminator. Eu tô batendo aí uma aposta de 40 a 45 mil reais. Gente, eu não tenho fontes fidedignas para falar de preço, tá? Em relação a Super Meteor, eu tenho algumas fontes, mas tudo depende do dólar, depende de muita coisa. Então esses valores, eles oscilam muito. Em relação a Eliminator, é especulação pura. Pode ser que ela venha por menos de 40 mil, pode ser que ela venha por 35 mil, e aí vai ser uma surpresa grande, tá? Mas a Kawasaki, ela tem feito boas práticas de mercado, tem feito bons preços, suas motocicletas estão dentro da... do que a gente espera de valor de Kawasaki, né? Com a qualidade que a Kawasaki tem e também pelo que a Kawasaki entrega. Então pode ser que ela venha por menos de 40 mil reais e bata de frente totalmente com a Super Meteor. Lembrando, Super Meteor tem 47 cavalos e a Eliminator 450 ou 500 terá 52 cavalos. Então vai ser quebra-pau, risca-faca. Vai ter briga de facão no asfalto, saindo faísca, e a gente adora isso, né? Porque é isso que o consumidor quer, que as montadoras quebrem o pau entre elas, briguem por preço, briguem por cada consumidor, e ainda mais nesse segmento custom que é tão desvalorizado aqui no Brasil pelas montadoras, né? A gente acaba sendo nicho do nicho. As montadoras pouco se interessam nesse nicho de moto custom. É uma pena isso, mas é uma realidade. Moto custom é nicho do nicho. Então vai ser um ano de 2024, vai ser um ano muito rico pra galera da cultura custom, pra galera de moto custom, pra você aí que tá sonhando com a primeira custom de média alta cilindrada. Então é, o pneu já foi aí, hein? Olha o perigo, sai de perto, hein, galera. Quando vocês estiverem atrás de uma carretinha assim, sai de perto, não fica atrás não. Porque para soltar um pneu desse ou a própria carretinha é um perigo para você, motociclista. Bom, falei da Eliminator 500, falei da Super Meteor 650. Eu vou falar de mais uma moto. Só que essa ela vai chegar muito provavelmente, se chegar, mas tudo leva a crer que sim, no final, já no finalzinho, já aos 45 minutos do segundo tempo de 2024, que é a Himalayan 450. Tudo indica, né, de acordo com as minhas fontes, que essa moto ela vai chegar no final de 2024. Tudo leva a crer. E
E aí vai depender muito do processo de homologação dela aqui no Brasil, que eu particularmente acredito que a Royal vai fazer bem feito, vai fazer de forma correta, né, com toda a parametrização correta de acordo com o nosso combustível, assim como eles fizeram com a Himalayan Scram, né? Demorou muito para fazer com a Himalayan, mas fizeram legal. Tanto que a Himalayan praticamente parou de dar aqueles problemas sérios com os cabeçotes, né? Exatamente porque a Royal Brasil decidiu fazer a estequiometria, né? Fazer a adequação correta. E o ninho ali com escada no teto quase foi pro fundo do outro carro, rapaz. Gente, doideira, hein? Muita atenção, galera. Final de ano, parece que o povo, como diz minha mãe, parece que o... Dona Tita, hein? Minha mãe é que falava esses palavrões. Parece que o povo quer tirar a mãe do brega. Rapaz, minha mãe... Oh, minha mãe é que falava essas coisas, não sou eu não, hein? Um dia eu estava no carro com minha mãe e falei, ô, mãe, Dona Tita, você que me ensinou a falar isso aí, viu? Vai tirar a mãe do brega, desgraça. Aí, galera, quando alguém tiver apressado, você deixa passar e fala assim, vai, irmão, vai tirar a sua mãe do brega. Enfim, Himalayan 450, provavelmente aí os 45 minutos do segundo tempo, lá, os 45, né? A gente vai ter o lançamento dessa moto. Talvez seja um anúncio e as vendas só em janeiro de 2025, mas não importa. Pelo menos a gente vai saber que essa moto ela vai estar aqui já no Brasil, né? Num processo de homologação, ou homologada já. E essa moto ela vai fazer uma pequena revolução, principalmente nas motos de 40 cavalos, né? Motos mais acessíveis. Essa moto ela vai ter um preço aí entre 35 e 40 mil, de acordo com as minhas fontes, né? Mas também não quer dizer nada, porque isso pode mudar, o dólar pode oscilar, o dólar, muita coisa pode acontecer, gente, tá? Inclusive nada. Mas a previsão é que essa moto chegue entre 35 e 40 mil. Essa moto ela vai ter muita eletrônica, muita coisa embarcada, painel revolucionário. Então vai ser uma moto que vai abrir possibilidades para muitas pessoas que querem ter uma moto mais tecnológica, uma moto com mais potência pagando menos, e também para pessoas que querem fazer o downgrade, ou seja, querem sair de uma moto grande, dos altos custos de uma moto grande, para ir para uma moto menor que tem um custo inferior a essa moto, essa big bike. Não quer dizer que a Himalayan seja barata de manter, não é, mas ela é bem mais barata de manter do que uma big bike. Então isso faz todo sentido quando você pensa num downgrade. Então a Himalayan ela vai ser uma moto aí muito comprada, muito adquirida, exatamente por essa vantagem de diminuir o custo, né? O custo de manutenção, exatamente porque é uma moto bem mais em conta do que uma big bike. Então é por isso que eu acho que talvez a Himalayan seja aí uma das grandes, se eu falar assim, entre posições, eu acho que a Himalayan está entre aí a primeira colocação da grande aposta para a moto do ano, mas vai depender muito de quando ela vai ser lançada, né? Porque se ela for lançada em dezembro, não vai dar tempo para a gente poder ter noção de venda, de aceitação do público, né? Vai ter um hype, mas não dá pra gente ter esse parâmetro. Então, se ela for realmente lançada aos 45 minutos do segundo tempo, realmente não dá pra dizê-la, não dá pra elegê-la como moto do ano, né? Porque dezembro não é parâmetro, né? Aí a gente vai pra 2025 com essa moto. Mas as outras duas, a Eliminator 500 e a Super Meteor 650, essas eu digo com certeza aí vão estar no quebra-pau. É segunda colocação Super Meteor pelo preço, e Eliminator 500 na terceira colocação, mas cheirando o cangote. Tio Chico, você falou quatro motos, cadê a quarta? Então, amiguinho, ou amiguinha, quarta moto pode ser novamente a Dominar 400. Pois é, pode ser que a Dominar 400 seja novamente a moto do ano. Sabe por quê? Tudo vai depender da estratégia da Bajaj. Se a Bajaj continuar mantendo um preço desse de 25 mil reais no ano de... Eu acho difícil, tá, galera? Acho muito difícil. Mas se a Bajaj continuar oferecendo num preço baixo desse de 25 mil reais a Bajaj Dominar 400,
com certeza ela vai gerar essas mesmas filas, esse mesmo interesse, o mesmo desejo das pessoas em adquirir uma moto de 40 cavalos com toda a qualidade. E aí sim, ela vai ser a moto do ano novamente, porque manutenção baixa, tudo que ela oferece, tudo que eu falei da moto lá como moto do ano de 23, isso vai se repetir em 2024. Exatamente pelo custo-benefício, uma moto barata, comparado... Gente, é quase o preço de uma CG, se vocês pararem para pensar. E é uma moto de 40 cavalos, né? Confiável. Então, se a Bajaj ela continuar com essa estratégia agressiva, e se ela conseguir realmente efetivar a sua fábrica, né, a partir do segundo semestre de 2024, melhorando aí as entregas das motos, né, a produção das motos e as entregas, de fato, a Dominar 400 ela pode fazer aí uma dobradinha, né, ganhar o troféu de moto do ano pela segunda vez consecutiva. Cara, isso vai ser muito legal, porque, novamente, uma marca que está debutando aqui no Brasil, Bajaj começou esse ano, gente, já chegou com moto do ano. E é quase unânime isso, né? Imagina se a Bajaj novamente em 2024 ganhar como moto do ano, exatamente pelos mesmos motivos de 2023. Eu vou ficar muito feliz, eu vou achar que é possível fazer a mudança no mercado entregando um produto bom, barato. Barato não, né? Mas com preço justo, porque barato aqui no Brasil não tem nada. Mas com preço justo, né? Entregando produto de qualidade, com potência. É isso. Então eu tenho essas quatro apostas. São quatro motos muito promissoras, três motos promissoras e uma moto que está fazendo um trabalho muito bom no mercado brasileiro, fazendo a diferença, que é a Dominar 400. E três apostas grandes aí: Super Meteor 650 de 47 cavalos, Eliminator 500 de 52 cavalos e a Himalayan 450 de 40 cavalos. São três apostas e eu quero muito saber a sua opinião. Então, por favor, deixa aí o seu comentário. Quais as motos, as grandes apostas para 2024? Eu queria muito ler o seu comentário. Então, por favor, deixa aí no comentário quais são, monta aí qual é o seu set list aí. Quais as suas sugestões de moto de 2024? Moto do ano de 2024. Eu vou ficar muito feliz de ler. E eu acho que vale muito a pena a gente fazer esse exercício aí de futurologia, né? É legal. E vale qualquer tipo de moto, tá, gente? Vale moto de baixa cilindrada, de alta cilindrada. Eu sei que muitos de vocês vão falar, é minha moto. Tá bom, tá certo, eu concordo. Mas deixa aí uma sugestão, uma opinião, pra eu poder entender qual a visão de vocês. É muito importante, tá bom? Então, quero pedir novamente pra vocês me seguirem lá no Instagram, tá? Meu Instagram é Chico Sepúlveda, @ChicoSepúlveda. Por favor, me ajuda. Compartilha esse vídeo. Vai lá, vamos bater os 100 mil lá no Instagram e compartilha, tá bom? E quem puder, se inscreve aqui no canal, compartilha esse meu canal aqui para que mais pessoas possam se inscrever aqui, me ajudar a divulgar esse trabalho. Tá certo? Beijo para vocês e até amanhã. Valeu!